Oi, gente, tudo bem? Bem-vindo ao meu canal. Gente, hoje eu venho falar para vocês dos benefícios do óleo de coco. O óleo de coco, todo mundo já sabe que ele é muito bom, né? Então tem sido falado como vilão, como mocinho. Então hoje a gente veio falar alguns benefícios dele que pode fazer para sua saúde, tanto da pele, do cabelo, tá? Então vamos lá. Gente, o óleo de coco é um composto de ácidos graxos lipídios, atua como um excelente hidratante natural. Ele pode, gente, ajudar muito na pele, tá? Quanto nos cabelos secos e ressecados. Ele pode contribuir, inclusive, para a redução de caspas, sendo indicado para homens e mulheres, exceto quando o cabelo for muito oleoso, tá, gente? No couro cabeludo não é legal. Quem tem muita oleosidade excessiva no couro cabeludo. Agora, para quem tem cabelo seco e ressecado, pode usar, que ele dá muito certo também. Ele auxilia na cicatrização de queimaduras superficiais, tá? E ajuda muito, gente, porque ele é muito fácil a absorção dele na pele, tá? Então, ele ajuda muito na cicatrização de queimaduras superficiais. Pode ser facilmente absorvido pela pele, como eu falei, criando uma barreira protetora para manter também a umidade da pele. E ele ajuda nas camadas mais profundas da pele e auxilia no tratamento de dermatite e eczema, tá? Para isso, basta aplicar e massagear nas áreas secas e descamação, sabe? Aquela pele que tá com eczema mesmo, que tá descamando, tá, gente? E também uma ótima opção para combater ressecamento natural da pele provocada pelo frio ou falta de hidratação quando você toma um banho muito quente. Ajuda muito também na hora que você sai do banho, pode passar ele com seu hidratante corporal. E ele vai fazer uma hidratação hiper na sua pele, tá? E nessa época do ano que tá frio, tá ressecando muito a pele da gente. A gente toma banho de 40 graus, né, gente? Tá muito frio, então você toma um banho mais quente. Então, automaticamente, na hora que você sai do banho, pega o seu creme de hidratação, uma colherzinha bem pequenininha de café, mistura com o seu creme corporal e passa nas áreas afetadas: pé, mão, barriga. Seios, tá, gente? Quando tá grávida também pode passar ali na barriga, não sei, para não dar estria, né? Então ele vai ajudar nesse tratamento natural da sua pele, não deixando ressecar, tá? Também é ótimo, tá? Para combater ressecamento natural que eu falei para vocês, também auxilia na recuperação de cicatrização, gente, daquelas erupções vermelhas, tá? Quando você tem uma queimadura solar, por exemplo, tá com a sua pele muito vermelha. Ele vem como hidratante e já refresca também, tá? Mas não aquelas queimaduras que dá bolha, tá, gente? Tô falando de queimaduras superficiais. Aquelas que é só aquela vermelhidãozinha, tá? Que causou. Ajuda muito no tratamento das rachaduras dos pés, que você pode misturar com creme de hidratação também corporal, né? E passar nos seus pés à noite, pôr uma meinha e ir dormir. Olha que receita maravilhosa aí para vocês. E aí, gente, no, de manhã seu pé tá bem hidratado e vai melhorando as rachaduras. Conforme você vai usando, vai melhorando essa rachadura, tá? Para combater a caspa que eu falei, que é muito eficiente, né? E ajuda, gente, nos processos químicos do cabelo. Aquele cabelo que você faz muita chapinha, muito secador e muito processo de alisamento e muito produto químico. Então, o óleo de coco recupera o cabelo. Então, você pode pegar uma máscara de hidratação e passar junto com a sua máscara de hidratação o tanto de máscara, gente, 3 colheres de sopa pro seu cabelo e uma colherzinha de chá de óleo de coco. Mistura, faz a umectação. Você pode fazer uma umectação, que é para passar no cabelo antes de lavar, e tanto pode passar como uma hidratação. Depois que você lavou o seu cabelo, você passa, deixa 20 minutos, depois enxágua o seu cabelo normalmente e finaliza o naturalmente, secando naturalmente, tá, gente? Quando a gente faz hidratação com muito óleo, não é legal colocar secador nem chapinha nesse dia. A hidratação seca naturalmente, seu cabelo vai ficar muito melhor. Mas se não tiver outro jeito, né, que às vezes o cabelo não dá. Então você pode secar com um secador bem morninho, tá bom? E outra coisa que eu vou dar dica para vocês também, ajuda a clarear a pele naturalmente. Olha que benção que é o óleo de coco, gente. E falam que ele é vilão, né? Não, ele é mocinho, que ele é ótimo, né?
Também ajuda a clarear a pele naturalmente usando um composto na sua formulação, como argilas, como você pode misturar babosa e passar na sua pele à noite, fazer um tratamento deixando uma máscara de 20 minutos, ou com argila deixando também com 20 minutos, ou com a dolomita, tá? Pode misturar com a dolomita também, tá? E passando nas áreas que você clarear na sua pele. Então, o óleo de coco, gente, é uma benção, é maravilhoso. O meu tá durinho assim, porque tá frio, né? Aqui em São Paulo, eu não sei de que cidade você tá me assistindo, mas aqui em São Paulo tá muito frio e ele fica durinho. Mas você pode levar o vidro dele no micro-ondas ou tirar e colocar no outro vidrinho, porque tem essas embalagens aqui que tem esse plástico, então não pode ir no micro-ondas, né, gente? Então a gente retira, bota num copinho de vidro e leva ao micro-ondas, derrete. E pode usar como você preferir aí, tá? Então, essa é a minha dica que eu deixei pra vocês. Se vocês gostaram, deixa um like. Se inscreva aqui no nosso canal. Compartilha. Aciona o sininho pra receber mais vídeos meus, que eu venho trazendo muitas receitas aqui e dicas também nesse canal pra vocês, tá bom, gente? Fiquem com Deus e até o próximo vídeo.